Esse milagroso é o hidrogel, porque a gente não tem a capacidade de ficar irrigando aqui toda vez. Ele vira um gel que você coloca embaixo da muda, num dia de sol, quando a muda estiver precisando de água, vai pegar do hidrogel. E ele rende demais, meio potinho desse daqui, cara. Vamos ver quanto que vai render. Vou pôr aqui bastante água. Ficou tudo em gel aqui.